Em uma noite fria e obscura, meus pensamentos fluem a uma memória de relatos por ali vividos. Hoje, a um retorno no submundo, sento-me face a face com o mal. E em uma profunda comunicação, o submundo floresce aos vossos olhos. Vultos do passado, um retorno ao extremo mundo. Fala pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, o que eu tenho para dizer a todos vocês, tá? Nessa abertura, é que eu tenho todos vocês em meu coração, com certeza. Obrigado pelo carinho de todos, obrigado pelo reconhecimento de todos, obrigado por tudo que vocês são na minha vida, fortalecendo aqui no canal. Obrigado de coração a todos vocês, espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal, mais uma vez aqui com vocês, certo? Espero obter coisas para vocês aqui nesse local, tá? Para quem lembra aqui, quando eu gravei pela última vez, havia aqui uma casa toda de madeira já caindo com muitas coisas dentro, tá? Onde o local foi demolido, certo? Me aproximando aqui. Estou retornando aqui depois de um bom tempo, pessoal. Tá? Espero obter coisas para vocês, tá? Porque foi pancada aqui o local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, tá? Cara do céu, também diferente aqui um pouco algumas coisas aqui, pessoal. Cara, olha isso, pra quem lembra dessa parte aqui, ó, da corrente. Opa, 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 opa. Cara, que foi isso? Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, ó. Cara, olha isso. Vocês têm noção dessa maneira? Olha isso, cara. Já comecei a me arrepiar, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, opa, opa.
Cara, olha isso, olha isso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, vocês viram isso, cara? Cara, vocês viram essa cadeira mexendo? Olha isso, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, tá? Do que aconteceu aqui, eu até entendo sobre isso, tá? Que pode ser leve, mas e aquilo? E a manifestação que aconteceu aqui, vocês viram a forma que isso girou? Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso aqui, ó. Disso eu entendo bem. Tubérculo, cúspides, sucos principais e secundários. Pessoal, é o seguinte. Opa, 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 opa. Cara, tem uns animais aqui, tá? Onde estão bem próximos aqui, certo? E lá embaixo. Espero focar melhor aqui pra vocês. E lá embaixo. Tem um local onde a primeira vez eu fiz uma filmagem aqui. Eu peço nesse momento que é que esteja aqui. Eu peço que vós entrem. Opa, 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 opa. Eu peço que vós entrem em comunicação comigo. Pessoal, eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, ó. Tá? Eu trouxe aqui a lanterna. Certo? Tá ligando a lanterna aqui, espero. Espero que ela clareie ali. Deixa eu ver se tá pegando legal aqui pra vocês. Vou apagar minha lanterna pra mim ter uma noção, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Bateria no bolso de trás, tem que colocar aqui a bateria no bolso da frente, certo? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero obter algo aqui com vós. Eu sei que vós já se manifestou aqui ao meu lado. E eu peço que vós se manifeste e entre em comunicação comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cara do céu. Eu tô desligando aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso aqui, ó? Eu tô guardando aqui, certo?
Cara, vocês têm noção do que aconteceu aqui, nesse momento? Cara, eu tô impressionado. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso aqui, pessoal, na nossa frente, ó. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Eu vou tá pegando, vou tá tirando daqui. Eu vou tá colocando meu facão aqui de volta, pessoal. Cara, não vou deixar assim, ó, por essas coisas que estão acontecendo aí, de forma alguma, certo? Tá aqui no peito de novo, ó, tá? Cara do céu. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, impressionante. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo. Se manifeste aqui para mim. Opa, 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 opa. Cara. Opa. Cara, passou alguma coisa aqui ao meu lado. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada naquilo. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara do céu, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu. Opa, opa, opa. Cara, os animais estão sentindo aqui, certo? A presença do que há aqui nesse local, certo? Cara, eu vou pedir licença aqui pra tá entrando. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Olha isso, na nossa frente, cara. Olha isso, na nossa frente, ó. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, ó. Olha isso, cara. Olha isso, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Cara, vocês não têm noção. Vocês não têm noção disso aqui na minha... Opa, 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 opa. Cara do céu. Pessoal, vocês têm noção disso que aconteceu aqui, ó? Cara do céu, olha isso. Eu peço nesse momento, vós que estáis aqui próximo a mim, eu peço que... Opa, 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 opa. Cara, tem uma porta aqui, pessoal. Eu peço que vós se manifestem nesse momento aqui pra mim. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso aqui na nossa frente, ó. Olha isso, ó. Cara, opa, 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 opa. Cara,
Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso. O que aconteceu aqui na nossa frente. Olha as marcas lá. Olha as marcas lá. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Ah, ui, minha nossa. Cara do céu. Ui, minha nossa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. É isso aí, pessoal. Eu vou estar finalizando aqui já. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Song.